Louez soit notre Seigneur Jésus-Christ. La fonction des prêtres en tant qu'elle est unie à l'ordre épiscopal, participe à l'autorité par laquelle le Christ lui-même constitue, sanctifie et gouverne son corps. C'est pourquoi le sacerdoce des prêtres, s'il suppose les sacrements de l'initiation chrétienne, est cependant conféré au moins au moyen d'un sacrement particulier qui, par l'onction du Saint-Esprit, les marque d'un caractère spécial. Et les configure ainsi au Christ prêtre pour les rendre capables d'agir au nom du Christ tête en personne. Catéchisme de l'Église catholique, 1563. Ou en n'ayant pas charge suprême du pontificat et tout en dépendant des évêques dans l'exercice de leur pouvoir, les prêtres le sont cependant mis dans la dignité sacerdotale et par la vertu du sacrement de l'ordre, l'image du Christ prêtre suprême et éternel. Pastores, nós iremos a ti, professando todos uma só fé. Nós iremos a ti, armados com a força que vem do Senhor. Nós iremos a ti. Nós iremos a ti. Nós iremos a ti. Com os padres que sobem ao altar. Nós iremos a ti. Com os padres que partem em missão. E nos avons ici le cortège de la procession d'entrée. Ce sont les la beauté de la vie. Église sainte, temple du Seigneur, gloire à ti, Église sainte, ô cité des chrétiens, que tes fils aujourd'hui et toujours vivent tous comme tes frères. Ô cidade dos cristãos, que teus filhos hoje sempre vivam. Nós iremos a ti. De nossas montanhas e nossas baixadas, nós iremos a ti. De nossas cabanas e pobres favelas, nós iremos a ti. Nós iremos a ti, Igreja Santa.
Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Deus da esperança, que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. No dia em que celebramos a vitória de Cristo sobre o pecado e a morte, também somos convidados a morrer para o pecado e ressurgir para uma vida nova. Reconheçamo-nos necessitados da misericórdia divina. Compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Nas alturas.
Oremos. Senhor nosso Deus, que para governar o vosso povo, vos servis do ministério dos sacerdotes, concedei a este diácono cristiano da vossa igreja, que vos dignastes escolher hoje para o munus do presbiterado, a graça de perseverar no vosso serviço e, por seu ministério e sua vida, promover em Cristo a vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Nous passons maintenant à la liturgie de la parole. Les lectures se trouvent en bas de la vidéo ou dans le Prions en Église ou le Magnificat. C'est la liturgie de dimanche. Première lecture du livre de Jérémie 31, du 7 au 9. La lecture va dire: ainsi parle le Seigneur, poussez des cris de joie pour Jacob, acclamez la première des nations, faites résonner vos louanges et criez tous: Seigneur, sauve ton peuple, le reste d'Israël. Leitura do livro do profeta Jeremias. Isto diz o Senhor: exultai de alegria por Jacó, aclamai a primeira das nações, tocai, cantai e dizei: salva, Senhor, teu povo, o resto de Israel. Eis que eu os trarei do país do norte e os reunirei desde as extremidades da terra, entre eles a cegos e aleijados, mulheres grávidas e parturientes. São uma grande multidão os que retornam. Eles chegarão entre lágrimas e eu os receberei entre preces. Eu os conduzirei por torrentes d'água, por um caminho reto onde não tropeçarão, pois tornei-me um pai para Israel, e Efraim é o meu primogênito. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Maintenant, c'est le psaume qui se trouve aussi en bas de la vidéo. Et le refrain va dire: quelle merveille le Seigneur fit pour nous, exultons de joie. Maravilhas fez conosco o Senhor, exultemos de alegria. Maravilhas fez conosco o Senhor, exultemos de alegria. Quando o Senhor reconduziu nossos cativos, parecíamos sonhar, encheu-se de sorriso nossa boca, nossos lábios de canções. Maravilhas fez conosco o Senhor, exultemos de alegria. Entre os gentios se dizia maravilhas fez com eles o Senhor.
conosco, Senhor. Exultemos de alegria. Maravilhas fez conosco, Senhor. Exultemos de alegria. Mudai a nossa sorte, ó Senhor, como torrentes no deserto, os que lançam as sementes entre lágrimas, se farão com alegria. Maravilhas fez conosco, Senhor. Exultemos de alegria. Chorando de tristeza sairão, espalhando suas sementes, cantando de alegria voltarão, carregando os seus peixes. Maravilhas fez conosco, Senhor. Exultemos de alegria. Maravilhas fez conosco, Senhor. La deuxième lecture est du livre aux Hébreux, chapitre 5, du 1 au 6. Ils sont aussi en bas de la vidéo. Tout grand prêtre est pris parmi les hommes. Il est établi pour l'intervenir en faveur des hommes. Nas coisas que se referem a Deus, para oferecer dons e sacrifícios pelos pecados. Sabe ter compaixão dos que estão na ignorância e no erro, porque ele mesmo está cercado de fraqueza. Por isso, deve oferecer sacrifícios, tanto pelos pecados do povo, quanto pelos seus próprios. Ninguém deve atribuir-se esta honra, senão o que foi chamado por Deus como Arão. Deste modo, também Cristo não se atribuiu a si mesmo a honra de ser sumo sacerdote, mas foi aquele que lhe disse: Tu és o meu filho, eu hoje te gerei. Como diz em outra passagem: Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Maintenant, nous passons à l'Évangile. Se trouve dans le livre de Marc 10, 46 à 52. A luz e a vida imperecível.
esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Marcos. L'Évangile se trouve en bas de la vidéo ou dans le Magnificat. Naquele tempo, Jesus saiu de Jericó, junto com seus discípulos e uma grande multidão. O filho de Timeu, Bartimeu, cego e mendigo, estava sentado à beira do caminho. Quando ouviu dizer que Jesus, o Nazareno, estava passando, começou a gritar: Jesus, filho de Davi, tem piedade de mim. Muitos o repreendiam para que se calasse, mas ele gritava mais ainda: Filho de Davi, tem piedade de mim. Então Jesus parou e disse: Chamai-o. Eles o chamaram e disseram: Coragem, levanta-te, Jesus te chama. O cego jogou o manto, deu um pulo e foi até Jesus. Então Jesus lhe perguntou: Que queres que eu te faça? O cego respondeu: Mestre, que eu veja. Jesus disse: Vai, a tua fé te curou. No mesmo instante, ele recuperou a vista e seguia Jesus pelo caminho. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Maintenant, nous passons au rite d'ordination presbytérale.
queira aproximar-se o que será ordenado presbítero. Qu'il s'approche celui qui sera ordonné presbytère. Prêtre do diacre cristiano aparecido do Santos Sanches. Présent. Reverendíssimo Pai, a Santa Mãe Igreja pede que ordenes para a função de presbítero este nosso irmão. En fonction de prêtre, podes notre dizer-me frère. Se ele é digno deste ministério? Vous pouvez dire s'il est digne de ce ministère. O povo de Deus, en ayant interrogé le peuple de Dieu, en écoutant les responsables, je donne témoignage qu'il est considéré digne. Com o auxílio de Deus, avec la de grâce Jesus de Cristo, Dieu et de Jésus-Christ, nosso notre Salvador, Sauveur, escolhemos este nosso nous choisissons irmão notre frère presbyterado. Pour la prêtrise. Nous rendons grâce à Dieu. Queridos irmãos chers e irmãs, e sœurs, estamos nous sommes no mesmo missionário. Dans le même missionnaire. Estamos no mesmo missionário. Nous sommes dans le même missionnaire. Quando toda a igreja, toute l'église experimenta experimente l'amour de Dieu. Reconhece a sua presença. Reconhece a presença. E se mete dans l'annonce. Com alegria, avec joie e entusiasmo. Et entusiasme. E neste momento, e en ce moment, estamos que nous sommes aqui reunidos ici rassemblés para ordenar presbítero. Pour ordonner um jovem prêtre, un jeune missionnaire. Cristiano, cristiano aparecido, aparecido do Santo do Santos Sanches. Sanches. Ele deixou seus familiares. Il a quitté sa famille em Ouro Verde. Sua terra natal. Sa terre. Deixou sa pátria. Sua pátria. Il a quitté sa patrie, le Brésil. Para anunciar o amor de Jesus. Pour annoncer l'amour de Jésus. Au-delà des frontières. Na França. En avion en France. Por isso. Por cela. Quero saudar o excelentíssimo, reverendíssimo Dom François, arcebispo de Avignon. Monsenhor François, archevêque d'Avignon. Ao senhor André Luiz Botelho de Andrade, fundador da comunidade católica Pantocrator. E na pessoa dele, et dans la personne, saúdo e acolho et en sa personne, todos je salue os membros et accueille da comunidade. Tous les membres de la communauté. Quero saudar ao padre Je salue aussi Roberto, Père José Roberto, que é pároco desta igreja, qui est le curé de cette église de Saint-Antoine. En sa personne, je salue tous les autres prêtres qui sont présentes. Là, ici présents. Saúdo também je salue chaleureusement aux familiares du diácono. La famille du diacre, seu pai, Ramon, son père, Ramon, sua mãe, Maria José, sa maman, Marie-Joseph, plus connue comme Irène, ses sœurs, saúdo aussi, aos demais fiéis et tous les fidèles du Ouro Verde. Uma das nossas comunidades paroquiais, que é uma de nos comunidades paroquiais, e o administrador, em que o administrador é presente. Administrador paroquial da paróquia Nossa Senhora Aparecida, o administrador da igreja Notre Dame Aparecida, do diácono Cristiano. Dans laquelle le diacre cristiano est sorti. Vocês, je salue irmãos, à vous tous, irmãs, frères et sœurs, aqui, qui sont ici, et aussi aqueles, tous ceux et celles nous qui nous accompagnent sociais, par les que médias, a graça de Jesus
alcance, ilumine a todos. O episódio da cura de Bartimeu, l'épisode de la guérison de Bartimée, narré dans l'Évangile, sobre a luz, nous a une allusion à la lumière que nós recebemos, que nous recevons no dia do batismo, le jour de notre baptême. Nosso primeiro encontro com Jesus Cristo, notre première rencontre avec le Christ ressuscité est dans le sacrement que nos yeux sont ouverts. C'est là qui commence la compréhension de ce que signifie suivre le Christ. Mais cette lumière n'est pas communiqué une fois toute seule, de forme définitive. La lumière du Christ est très forte et immense. La clarté pourrait nous ébrouiller. Dans sa miséricorde, Dieu va se dévoiler petit à petit, pas à pas. E nesta caminhada, et dans ce cheminement, pode acontecer que a luz de peut se trouver que la lumière du Christ seja ofuscada, soit ébrouillée, ocultada, ou até mesmo omise, apagada, ou même éteinte no coração dos dans le cœur de ses fils missionnaires. O pecado le péché pode peut ofuscar, apagar esta luz, éteindre cette lumière coração, de notre cœur. E quando isto acontece, é preciso et quand cela se passe, est nécessaire supplier insistantement, comme Bartimée, supplier Jésus, filho de David, fils de David, aie pitié de moi. Ele insistiu, não et lui, se il calou, a insisté. Ele até gritou. Il a même crié. É preciso refazer o caminho espiritual. Est nécessaire faire le chemin spirituel de l'aveugle Bartimée. O profeta Jeremias, le prophète Jérémie, já havia preparado esse ensinamento, avait déjà préparé cet enseignement. Porque apresenta a caminhada parce que lui présente e da terra da escravidão e do exílio, le chemin de l'esclavage et de l'exil qui chemine vers la liberté. É uma profecia de consolação. C'est une prophétie de consolation pour ce peuple qui chemine. O resto de Israel. Le reste d'Israël. A primeira leitura. La première lecture, c'est une prophétie de consolation. Jérémias. Jérémie diz que o próprio Deus que Dieu lui-même guia o seu povo. Est celui qui envoie son peuple. Ele le Dieu lui-même. Presente. Lui, il est présent, il guide son peuple. Pour cela, le psalmiste exclame : des merveilles fait pour nous le Seigneur, exultons de joie. Dieu se fait présent. Dieu guide son peuple. Et la deuxième lecture contient également un message de conforto, de consolation para os discípulos, pour ses disciples que após terem sido iluminados qui après Cristo, être illuminés par le Christ o mestre, suit le maître ao longo do caminho, à un autre chemin. Ele é o autêntico sacerdote est le vrai, da nova aliança, est le vrai grand prêtre de la nouvelle alliance compadecer, qui prend compassion, qui comprend nos faiblesses. Dans le passage de la lettre aux Hébreux, qu'aujourd'hui nous méditons, l'auteur nous rappelle avant tout les caractéristiques des prêtres qui offraient des sacrifices. Ils devaient être escolhidos par Dieu. Eux, ils savaient être choisis par Dieu. Esta honra sem terem sido chamados pelo Senhor. Eram, além disso, homens ils étaient des hommes anjos,
et pas des anges. Pois só quem experimenta em sua própria carne, car que ceux qui expérimentent dans sa chair la faiblesse humaine a les conditions de comprendre la fragilité et les péchés des frères et sœurs et être solidaire avec eux. Jésus-Christ possui essas duas características. Contient ces deux caractéristiques. Não atribuiu a si mesmo a glória. Il ne donne à soi-même la gloire d'être grand prêtre, mais celle-là a été donnée par le Père. Além disso, ele en plus, é realmente homem. Il est l'homme. Passou pela Pasteur, experiência da dor e da tentação. Par expérience de la douleur et de la tentation. E por essa razão pode compadecer-se. Et lui, de nossas fraquezas, il peut avoir pitié de nos faiblesses, de nos fragilités. A leitura da carta aux Hébreux, la lecture de la lettre aux Hébreux contient un message para os cristãos pour les chrétiens do paganismo, qui viennent du que paganisme, uma nostalgia, qui ont une nostalgie intense. Dos rituais antigos, intense des rituels das anciens. Em honra de seus antepassados. E nós devemos lembrar que a religião devons... cristã não descarta et la religion chrétienne que é belo, ne laisse bon rien positif, de côté de ce qui est beau. A meditação da la méditation carta aux Hébreux, porém, de la lettre aux Hébreux contém uma mensagem contient un message todos. Pour tous. Todos aqueles e aquelas tous ceux et celles que muitas vezes sentem que plusieurs fois muito grande ont du mal para despojar-se de uma à quitter la mentalité avant concile, une mentalité avant concile Vatican II. Na mensagem do Papa Francisco, dans le message para o dia le Pape François dia nous dit, das missões, no Dia Mundial des Missions, de et j'aimerais souligner, le Pape no dit, atual, dans le contexte actuel, à l'urgence de nécessité des missionnaires, de missionnaires de l'espérance, qui oint par le Seigneur, soit capable de rappeler prophétiquement que personne n'est sauvé tout seul. Aujourd'hui, Jésus a besoin des cœurs capables de vivre la vocation comme une vraie histoire d'amour, poussée à sortir dans la périphérie du monde comme des messagers et instruments de la compassion, missionnaires et de la compassion et de l'espérance, comme le monde a soif de ces missionnaires, de compassion et d'espérance. Jésus nous invite à ne pas rester indifférents à cette souffrance, à cette douleur de tant de gens qui sont atteints par les conséquences de la pandémie et de la marginalisation. En écoutant ce que l'Esprit Saint dit à l'Église dans ces jours d'aujourd'hui, au début du Concile Vatican II, en ce temps de pandémie, la présence des missionnaires, de la compassion et de l'espérance est urgente et nécessaire. Urgente et nécessaire. Cher diacre Cristiano, n'oublie pas des paroles qui sont dirigées aujourd'hui. Tout grand prêtre est pris du milieu des hommes et institué au milieu des hommes dans les choses de Dieu pour offrir tous les sacrifices par les péchés.
sabe ter compaixão. Il sait avoir compassion de tous ceux qui sont dans l'ignorance, porque ele mesmo, parce que lui-même est entouré de faiblesses. Que Deus te conceda, que Dieu te conçoive l'humilité nécessaire, le courage nécessaire para viver o ministério pour vivre le ministère presbytéral selon le cœur de Jésus. Le cœur du bon pasteur. O sacerdote que se compadece. Le prêtre a compassion. Que é próximo. Le prêtre est proche de ses brebis, de son peuple. Particulièrement que são os preferidos de Deus, de ceux qui sont les préférés de pobres, Dieu, les pauvres, les marginalisés, ceux qui sont dans l'affliction. Que são Francisco Xavier, que são François Xavier et Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus, la patronne, les patrons de la mission, t'inspire à être missionnaire de la compassion et de l'espérance. Que la Vierge Marie, avec son époux Saint Joseph, en cette année dédiée à Saint Joseph, t'accompagne dans ton ministère avec sa puissante intercession. Intercession 15. Ainsi soit-il. O sacerdócio é dom oferecido àqueles que, com prazer, le sacerdócio c'est un don offert à ceux et à ceux qui cherchent à faire la volonté du Très-Haut. Jeremias, antes mesmo do ventre materno, o diácono cristiano comme foi le prophète Jérémie, avant même agora, le ventre maternel, le diacre a été choisi afin que ele, como presbítero, possa exercer o ofício sacerdotal em favor da humanidade. Acompanhemos, pois, o rito de ordenação, pedindo ao Pai para que ele, como autêntico amigo de Jesus, demandant au Père, permaneça no amor e, que deste lui modo, reste dans o l'amour. Próprio Deus faça dar frutos o labor de suas mãos. Caro filho, antes de ingressares na ordem dos presbíteros, deves manifestar perante o povo a proposta de aceitar este encargo. Queres, pois, desempenhar sempre a missão de sacerdote no grau de presbítero, como fiel colaborador da ordem episcopal, apacentando o rebanho do Senhor, sob a direção do Espírito Santo? Quero. Queres com dignidade e sabedoria desempenhar o ministério da palavra, proclamando o Evangelho e ensinando a fé católica? Quero. Queres celebrar com devoção e fidelidade os mistérios de Cristo, sobretudo pelo sacrifício eucarístico e o sacramento da reconciliação, para louvor de Deus e santificação do povo cristão, segundo a tradição da Igreja? Quero. Queres implorar conosco a misericórdia de Deus em favor do povo a ti confiado, sendo fielmente assíduo ao dever da oração? Quero. Queres unir-te cada vez mais ao Cristo, sumo sacerdote, que se entregou ao Pai por nós e ser com ele consagrado a Deus para a salvação da humanidade? Quero, com a graça de Deus. Vamos
prometes respeito e obediência ao teu bispo? Prometo. Deus que te inspirou este bom propósito e conduza sempre mais à perfeição. Nous passons maintenant à la litanie des saints. Prière litanique. Roguemos, irmãos e irmãs, a Deus Pai Todo-Poderoso, que derrame com largueza a sua graça sobre este seu servo que ele escolheu para o cargo de presbítero. Prions le Dieu Tout-Puissant, il réponde sa grâce sur ce serviteur qu'il a choisi pour la charge de presbítero. Tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de nós, Cristo, tende piedade de nós, Cristo, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, Senhor. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. Santos anjos de Deus, rogai por nós. Santana e São Joaquim, intercedei. Rogai por nós, São José. Rogai por nós, São Pedro e São Paulo. Rogai por nós, Santo André. Intercedei por nós, São Tiago. Rogai por nós, São João. Madalena, rogai por nós. Santo Estevão, rogai por nós. Santo Inácio de Antioquia, intercedei por nós. São Lourenço, rogai por nós. Santa Perpétua e Santa Felicidade, rogai por nós. Santa Inês, rogai por nós. São Gregório, intercedei por nós. Santo Hilário de Poitiers, rogai por nós. São Gregório de Nazianzo, rogai por nós. São Gregório de Nissa,
Atanásio, rogai por nós. São Basílio, rogai por nós. São Martinho, rogai por nós. São Bento de Núrcia, intercedei por nós. São Francisco, rogai por nós. São Domingos de Gusmão, rogai por nós. Santo Antônio de Lisboa, rogai por nós. São Francisco Xavier, intercedei por nós. Santa Catarina de Sena, rogai por nós. Santa Rita de Cássia, rogai por nós. Santa Teresa de Jesus, rogai por nós. São João da Cruz, intercedei por nós. São José de Anchieta, rogai por nós. São Francisco de Sales, rogai por nós. São José de Cupertino, rogai por nós. Santo Antônio de Santana Galvão, intercedei por nós. Santos protomártires do Brasil, rogai por nós. São João Maria Vianney, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus, rogai por nós. Santa Maria Goretti, intercedei por nós. São Pio X, rogai por nós. Santa Paulina, rogai por nós. São João 23, rogai por nós. São Pio de Pietreutina, intercedei por nós. São José Maria Escrivã, rogai por nós. São Paulo VI, rogai por nós. Santo Luís e Zélia Martã, rogai por nós. Santa Teresa de Calcutá, intercedei por nós. São João Paulo II, rogai por nós. Santa Elizabeth da Trindade, rogai por nós. Santa Dulce dos Pobres, rogai por nós. Beato Frei Maria Eugênio, intercedei por nós. Beata Inha Chica, rogai por nós. Beato Charles de Foucault, rogai por nós. Beata Chiara Lucci, rogai por nós. Todos os santos e santas de Deus, intercedei por nós. Sede-nos propício, ouvindo, Senhor, para que nos livreis de todo o mal. Ouvindo, Senhor, para que nos livreis de todo o pecado. Ouvindo, Senhor, para que nos livreis da morte eterna. Ouvindo, Senhor, pela vossa encarnação. Ouvindo, Senhor, pela vossa morte e ressurreição. Ouvindo, Senhor, pela efusão do Espírito Santo. Ouvindo, Senhor, apesar de nossos pecados. Ouvindo, Senhor, para que
vos digneis conduzir e proteger a vossa igreja. Ouvi-o, Senhor. Para que vos digneis conservar no vosso santo serviço o Papa, os bispos e todo o clero. Ouvi-o, Senhor. Para que vos digneis abençoar este eleito. Ouvi-o, Senhor. Para que vos digneis abençoar e santificar este eleito. Ouvi-o, Senhor. Para que vos digneis abençoar e santificar e consagrar este eleito. Ouvi-o, Senhor. Para que vos digneis conceder a todos os povos a paz e a verdadeira concórdia. Ouvi-o, Senhor. Para que vos digneis manifestar a vossa misericórdia a todos que sofrem tribulações. Ouvi-o, Senhor. Para que vos digneis conservar-nos, confortar-nos no vosso santo serviço. Ouvi-o, Senhor. Jesus, Filho do Deus vivo. Ouvi-o, Senhor. Cristo, ouvi-nos. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Cristo, atendei-nos. Cristo, atendei-nos. Cristo, atendei-nos. Ouvi-nos, Senhor nosso Deus, e derramai sobre este vosso servo a bênção do Espírito Santo e a força da graça sacerdotal, a fim de que acompanheis com a riqueza de vossos dons o que apresentamos à vossa solicitude para ser consagrado por Cristo nosso Senhor. Maintenant, nous passons à l'ordination. Et l'évêque va imposer les mains sur le diacre. Et par l'imposition des mains de l'évêque, il est ordonné prêtre. Et tous les prêtres sont invités à faire de même. L'un après l'autre, il impose les mains sur la tête de Cristiano.
assisti-nos, Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, Autor da dignidade humana e distribuidor de todas as graças, que dais crescimento e vigor a todas as coisas, e para formar um povo sacerdotal, estabeleceis em diversas ordens os ministros de Jesus Cristo, vosso Filho, pela força do Espírito Santo. Já no Antigo Testamento, em sinais prefigurativos, surgiram vários ofícios por vós instituídos, de modo que, tendo à frente Moisés e Arão, para guiar e santificar o vosso povo, lhes destes colaboradores de menor ordem e dignidade. Assim, no deserto, comunicastes a 70 homens prudentes o Espírito dado a Moisés, que com o auxílio deles pôde mais facilmente governar o vosso povo. Ancienne alliance, et comme pour annoncer les sacrements à venir, tu avais mis à la tête du peuple des grands prêtres chargés de le conduire. Mais tu as choisi d'autres hommes que tu as associés à leur service et qui les ont secondés dans leur tâche. C'est ainsi que tu as communiqué les 70 hommes, pleins de sagesse, esprit que tu avais donné à Moïse, et tu as fait participer les fils d'Aaron et la consécration que leur père avait reçue. De même, lorsque ton fils Jésus, le grand prêtre et l'apôtre, que notre foi confesse, envoya en mission ses apôtres. Tu leur as donné des compagnons dans l'enseignement de la foi, que l'Évangile soit annoncé dans le monde entier. Aujourd'hui encore, Seigneur, donne-nous les coopérateurs dont nous avons besoin pour exercer le sacerdoce apostolique. Nous t'en prions, Père Tout-Puissant, donne à ton serviteur que voici d'entrer dans l'ordre des prêtres, répond une nouvelle fois au plus profond de lui l'esprit de sainteté, qu'il reçoive de toi, Seigneur, la charge de seconder l'ordre épiscopal. Na dignidade de presbítero, renovai em seu coração o espírito de santidade. Obtenha ele, ó Deus, o segundo grau da ordem sacerdotal que de vós procede, e sua vida seja exemplo para todos. Seja ele cooperador zeloso de nossa ordem episcopal, para que as palavras do Evangelho caindo nos corações humanos par l'exemple de sa conduite, qu'il soit un fidèle collaborateur des évêques pour faire parvenir à toute l'humanité le message de l'Évangile et pour que toutes les nations rassemblées dans le Christ soient transformées en l'unique peuple de Dieu. De modo que o vosso povo renasça pela água da regeneração, ganhe novas forças no vosso altar, os pecadores sejam reconciliados e os enfermos se reanimem. Esteja ele sempre unido a nós, Senhor, para implorar a vossa misericórdia em favor do povo a ele confiado e em favor de todo mundo. Assim, todas as nações, reunidas em Cristo Jesus, se convertam em um só povo para a consumação do vosso reino. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Thank you.
Et maintenant, il sera habillé des vestes sacerdotales, lui qui a déjà consacré prêtre. Sa famille apporte des habits. Ses parents rendent les vestes au prêtre qui vont l'habiller. Maintenant, le diacre Cristiano est déjà Père Cristiano. Et Père Louise et Père Leonardo l'habillent. Et maintenant, il va recevoir l'onction des mains. Nosso Senhor Jesus Cristo, a quem o Pai ungiu com o Espírito Santo. Notre Seigneur Jésus-Christ, à qui le Père a oint avec l'Esprit Saint et revêtu du pouvoir, te garde para santificação pour la sanctification du peuple fidèle. E para pour offrir à Dieu le saint sacrifice.
Et la maman du nouveau prêtre est invitée à délier ses mains pour qu'il puisse, ses mains puissent rendre service au Seigneur. Recebe a oferenda do povo. Recebe l'offrande du peuple saint pour le présenter à Dieu. Prenez conscience de ce que vous ferez. Vivez ce que vous accomplirez. Et conformez-vous au mystère de la croix du Seigneur. Reçois le calice et la patène. Com prazer faço a vossa vontade. Eis que vem o Senhor. Com prazer faço a vossa Padre Cristiano, a paz esteja contigo. O amor de Cristo nos uniu. E lá, se o desejo do pé. Père Leonardo, que salue Cristiano. Père Luis, qui embrasse aussi, lui qui est le modérateur de la mission d'Avignon, où Cristiano fait partie. Thank you.
ti, por não saber de ti. Esse de mim e não reste para mim. C'est le modérateur de la communauté Pantocrator, dont Cristiano fait partie. Il nous reste André Luis Botelho de Andrade, le fondateur de la communauté Pantocrator. E nós passamos à liturgia eucarística. Thank you.
Orai, irmãos e irmãs, para que, levando ao altar as alegrias e fadigas de cada dia, nos disponhamos a oferecer um sacrifício aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que escolheste sacerdotes para servirem o vosso altar e o vosso povo, concedei por este sacrifício que o serviço dos vossos servos sempre vos agrade e produza em vossa Igreja frutos que permaneçam. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, pela unção do Espírito Santo, constituístes vosso Filho unigênito, pontífice da nova e eterna aliança, e estabelecestes em seu único sacerdócio, se perpetuasse na Igreja. Por isso, vosso Filho Jesus Cristo enriqueceu a Igreja com um sacerdócio real, e com bondade fraterna escolhe homens que, pela imposição das mãos, participem do seu ministério sagrado. Em nome de Cristo, estes renovam para nós o sacrifício da redenção humana, servindo aos fiéis o banquete da Páscoa, presidindo o vosso povo na caridade. Eles o alimentam com a vossa palavra e o restauram com vossos sacramentos. Dando a vida por vós e pela salvação de todos, procuram assemelhar-se cada vez mais ao próprio Cristo, testemunhando constantes a fidelidade e o amor para convosco. Por essa razão, com os anjos do céu e as mulheres e os homens da terra, unidos a todas as criaturas, proclamamos jubilosos a vossa glória, cantando a uma só voz. Vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte do nascer ao pôr do sol um sacrifício perfeito. Santificai e reunir.
la prière eucharistique, c'est le numéro 3. Nós suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebi, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, São Pedro Apóstolo, São Judas Tadeu e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Faze de nós uma perfeita oferenda.
E agora nós os suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja enquanto caminha neste mundo. O vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo Luiz Antônio, com os bispos do mundo inteiro, este vosso servo cristiano que hoje foi ordenado presbítero da Igreja, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei as preces da vossa família, que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida, Maria Isabel da Silva Santos, André Gomes, Joselana Seculin Crepaldi, Joaquim José Neves e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nos saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo nosso Senhor. Para todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Guiados pelo Espírito de Jesus e iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso. Nous prions la prière de notre Père. Na terra como no céu, pão nosso de que nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja, dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém.
A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Le chant, c'est l'agneau de Dieu qui enlève le péché du monde, prend pitié de nous. Nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Et le chant de communion sera Jérusalem céleste, un chant que lui-même a demandé de chanter. Et là, c'est la surprise parce que nous avons que des Brésiliens qui chantent en français. Et ils ont appris par cœur pour pouvoir chanter ce chant. Il n'y aura plus jamais.
céu que habita aqui.
Oremos. Ó Deus, que os vossos sacerdotes e fiéis encontrem a vida nesta Eucaristia que oferecemos e recebemos, para que, unidos a vós por um amor eterno, possam vos servir dignamente, por Cristo nosso Senhor. Amém. Padre Cristiano será vestido do símbolo da vocação El Shaddai sera revêtu du symbole de la vocation El Shaddai Pantocrator et recevra l'icône du Christ Pantocrator, bon pasteur, des mains d'un couple consacré de la communauté Pantocrator. Ce geste symbolise que la grâce du charisme accueille son identité de prêtre et exprime la joie de la communauté Pantocrator. Embrasser le ministère ordonné pour lequel le Père Cristiano a été consacré aujourd'hui. Levons-nous pour les accueillir. Et là, vous avez Lilia Gonçalves, la responsable générale de la forme de vie commune, avec son époux, Edgar Gonçalves. Não esquecerei jamais o que fizeste por mim. Deixarei para trás o teu amor incondicional que me calou, me deixou sem palavras e me lançou no desejo de ser só teu, Jesus. Et Edgar est aussi son formateur, son directeur spirituel. Maintenant, nous passerons aux remerciements. Une brève parole de Père Cristiano. Je crois que je consigo até au fin. Je crois que je n'irai pas jusqu'à la fin. Bon, manifesto a minha gratidão. Je manifeste a todas as pessoas que estão aqui, que vieram de Ouro Verde, uma cidade um pouco longe ainda, né? Que é a minha paróquia de origem. Toute ma gratitude à ceux qui sont venus ici. E de todas as outras paróquias que estão aqui também. À cette paroisse et toutes aos les autres qui sont là. Aos padres que me acolheram na paróquia de Ouro Verde em período das minhas férias com a minha família. Tem o padre Adriano,
padre Luiz Henrique não está aqui. O padre Wilson, recentemente, que é o atual Luiz Henrique, pastor dessa paróquia. Le prêtre de cette paroisse. Merci beaucoup. Meus sinceros agradecimentos também ao padre Lico, que está lá na ponta. Meu chanceler aussi à Père William. Que recentemente eu descobri que as nossas mães são amigas de infância. Que então nós nos reunimos como família. Mamãos são amis d'enfance. Obrigado, padre, por todo o trabalho que o senhor fez nesse período, por se colocar a serviço. Por tout ce que vous avez fait pour para o amor. Muito obrigado. Por moi. Merci beaucoup. Agradeço também Je remercie ao padre José Roberto, pároco desta paróquia, que está ao lado do padre Lico. Muito obrigado, padre, pela acolhida, pela generosidade, por nos deixar à vontade, nos fazer sentir em casa. Muito obrigado, viu? Vous nous avez laissé à l'aise ici. Merci beaucoup. Agradeço aos meus amigos. Je remercie mes amis. Que puderam me acompanhar nesse tempo que me apoiaram por mim. Muito obrigado. Que m'ont aidé. Merci beaucoup. A Dom Luiz Antônio, muito obrigado. Luiz Antônio, obrigado merci por ter beaucoup. Aceito me ordenar presbítero com aprovação, claro, de meu arcebispo de Avignon. Pour m'ordonner Dom prêtre François Fonlu. Avec l'accord. Meus sinceros agradecimentos. Vossa acolhida e generosidade. Do arcevêque d'Avignon. Aos meus irmãos e irmãs de comunidade. A mes frères et sœurs de communauté. Que são minha família espiritual, por me fazer descobrir a cada dia a beleza da vida fraterna e de ser testemunha da fidelidade de Deus no mundo e por me ajudarem a forjar o pastor que Cristo me escolhe a ser. E ao meu fundador, André Luiz Botelho de Andrade, que é um pilar importante na minha vocação e que disse sim a Deus, fundando assim a comunidade católica que Ponto Cato. Oui muito Dieu obrigado, André. Por fundar essa comunidade Ponto Cato. As beaucoup. Minhas irmãs biológicas, meus irmãos espirituais, eu tenho irmãs biológicas, Luciana e Juliana. Aos meus cunhados, Daniel e Márcio, aos meus sobrinhos e sobrinhas que me apoiaram e me acolheram na minha escolha de dar tudo pelo tudo. Aos meus pais, conta a paciência, né, pai e mãe, comigo, de acolher a minha escolha, de ver essa aventura, de dar tudo pelo tudo. E que me deram a vida, que me ensinaram a caminhar na fé. E m'ont appris à cheminer dans la foi. Pai e mãe, meus sinceros agradecimentos por ser os meus intercessores, merci por toda a preocupação, respeito, zelo comigo e com a minha vocação. Muito obrigado. E meus sinceros agradecimentos à Santa Teresinha do Menino Jesus. Je remercie aussi à Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus qui a accompagné de très près as minhas conversas com Dom Luiz. Ela esteve bem perto. Minha conversação avec Dom Luiz. E aquele que me atraiu para viver esta vocação, a vocação é o Shaddai Pantocrator. E celui que me atraiu a esta vocação de Cristo Pantocrator. Sou alvo de seu amor, ciumento, de seu olhar devorador e de sua misericórdia. E hoje eu ele colou um grande mistério na minha vida, de todo amor, o sacramento toda da ordem, e la através do carisma, de Deus. É o Shaddai Pantocrator, um dom para a igreja. E agora eu vou ter que falar um pouco em francês, vocês vão entender muita coisa. Mas não, eu parlerai en français. Eu preciso agradecer àqueles que estão nos acompanhando de bem de longe. Je m'adresse maintenant aux amis qui sont en France et aux paroissiens de mon secteur paroissial de Bédarie de Châteauneuf-du-Pape qui nous accompagnent par Internet. Mes sincères remerciements pour votre accueil et pour votre générosité. Je remercie à tous les professeurs de français ainsi qu'à tous les professeurs et personnel du studium de Notre-Dame de Vie pour votre accompagnement, pour tout ce que vous m'avez appris au plan de la formation intellectuelle et spirituelle. Mes sincères remerciements à Monseigneur François Fonlu, mon évêque, et également aux vicaires épiscopaux pour votre ouverture d'esprit en me permettant d'avoir mon ordination presbytérale auprès de ma famille et de ma communauté, ainsi que de mes amis. J'aime bien dire qu'une joie partagée
c'est une joie complète. Donc, ma joie est complète, puisque je partage. Puisque je la partage avec grand plaisir avec vous tous. Soyez bénis, à bientôt. Et maintenant, André Luiz Botelho de Andrade, le fondateur de la communauté Pantocrator, va dire un mot. Boa tarde a todos. Bonjour à tous. Quero louvar muito a Deus pela, je loue por esse momento de graça, le, por esta a Dieu pour ce moment de grâce, pour cette ordination de Cristiano. Da vocação, chamada Pantocrator. Dans la vocation Pantocrator. Louvar muito a Deus porque je loue énormément le Seigneur parce que tout ça, c'est la miséricorde de Dieu envers nous. Dessas ações de Deus, o carisma de cette action de Dieu, dans le charisme pantocrator, né, por misericórdia de Deus. Ele confirma na miséricorde de Dieu. A todos os membros, et je voulais dire une chose à tous les membres. Eu acho que mais padre que je trouve que c'est encore un prêtre que la communauté donne à l'Église, et ça nous édifie parce que la communauté existe dans l'Église et pour l'Église, et donner une vocation sacerdotale à l'Église, c'est un motif de grande joie, de grande louange, parce que nous sommes misérables. Mais Dieu fait ce type de choses parmi nous. Mais je voulais dire aux membres de la communauté une chose importante, parce qu'un charisme sera confirmé, mais il y a une chose fondamentale qui se passe dans le charisme, l'approbation de l'Église. Mas é gerar santos. C'est engendrer des fils saints. Eu pensava que estas coisas, et je pensais que dans ces choses, dans ces dons de Dieu parmi nous, nous responsabilise cada vez mais responsabilise chaque fois plus. Com a santidade. Porque charisme, ele é realmente o compromisso avec la sainteté. Parce qu'un charisme est confirmé quand elle engendre des saints. Sabe? Et ça signifie pour nous o un compromis. E quero dizer, então, et je veux dire, muito a Deus, padre, et je veux remercier Père Cristiano pour ta vie. É uma alegria muito grande. C'est une joie immense. Todos nós temos por você. Tu sais la tendresse que nous tous nous avons pour toi. Eu quero dizer assim, é menino que chega encore na comunidade. Um menino que chega na comunidade. E que de repente recebe c'est un enfant graça qui est arrivé à la communauté curiosa, et tout à coup il a reçu cette grâce. É que a comunidade tem, somos três padres. Os três entraram na comunidade, praticamente os três entraram namorando. Eles namoravam quando entraram na et comunidade. Et Monseigneur Luiz, nous avons trois prêtres et padre ces prêtres, ils ont, então, quand ils sont rentrés à la communauté, ils fréquentaient une personne, então, une Cristiano, jeune fille, et ils ont tout quitté pour Dieu. Je vais te dire une chose encore. Né, de que os padres nous avons ce sentiment, da vida da comunidade, nossos mestres do sacrifício, que você seja. Les prêtres sont les maîtres du sacrifice dans l'Église, et que tu sois cette annonce de cette spiritualité dans la communauté. Et je veux remercier la présence de tous ici, todos aqui, os amigos que estão presentes, les amis qui sont ici présents, todos aqueles que organizaram, tous ceux qui ont organisé esta celebração, cette célébration, todos que estiveram à frente, membros da comunidade, ceux qui sont devant, et ceux qui ont participé aussi, la sonorisation, les musiciens, ceux qui sont de la communauté, ceux qui sont amis de la communauté, je loue pour votre présence et pour votre collaboration.
Que Deus vos bendice. Quero agradecer. Et je veux remercier os padres presentes. Les prêtres de maneira présents. Especial, quero agradecer a diocese de Especialement Marília, le diocèse de Marília, qui nous a accueillis dans la figure des prêtres qui sont ici présents. Padre José Roberto. Pela sua generosidade nos Merci acolher. Beaucoup pour votre générosité. Esta paróquia tão linda, por sinal. Pour cette paroisse qui est très belle. Padre Anderson. Nosso, muito generoso, muito solícito. Muito obrigado pelo... Não foi só um trabalho, foi um carinho. A gente se Vous sente isso. Eu agradeço très charitable, très chaleureux. Merci pour la tendresse. Agradeço demais todo... Toda a tramitação que fizemos, né, dentro desse processo todo, o senhor também foi muito solícito, muito generoso, eu agradeço imensamente. Agradeço Le de maneira muito especial Dom Luiz. Père que Luiz, foi também je assim, remercie um de pai, façon um pastor, toute spéciale qui a été un pasteur, je loue énormément le Seigneur pour vous voir comme pasteur de l'Église et qui nous a accueillis dans cette aventure. Vous avez su nous accueillir et faire confiance. Je vous remercie énormément. Vous avez la foi. Mas tem uma vous coisa, êtes le pasteur, nous les fidèles, et vous êtes très spécial. Que ela, como Il y a quelque agora, chose qui nous unit, c'est Sainte Thérèse, l'enfant Jésus. Está intercedendo junto de nós em tudo isto. Et Sainte Thérèse intercède e pour nous. Por isso eu quero dans cette situation, merci beaucoup. Inclusive, je veux remercier avec un petit souvenir. Quero, então, primeiro. Tout d'abord. Então nós queremos dar eu, Padre Cristiano, algumas lembranças, primeiro aos padres, né? Então ao Padre Nous voulons José vous donner Roberto, paro, à Père José Roberto. Antes você dá para um só um minutinho. Nós vamos dar um livro, que é um livro, uma graça de Deus, um livro que eu escrevi que j'ai écrit sur Sainte Thérèse enfant Jésus, la petite Thérèse. E um vinho, que é fruto et le vin, da nossa missionaridade da terra onde nós somos missionários. De la terre où nous sommes missionnaires. Na França, Châteauneuf, en France, le Châteauneuf du Pape. Tá ok? Então. Donc. Padre Anderson, cerimoniário. Père Anderson. E o Padre Lico. E o Père Lito. De maneira especial, queremos dar um presente para o senhor. E de façon especial, nous voudrons donner un cadeau à vous. Ou também um vinho, Monseigneur, e mais uma le livre, obra le vin, que é do Beato Frei Maria Eugênio, une œuvre spéciale que du é o fundador do instituto onde ele bienheureux Marie Eugène, qui est un maître dans l'espiritualité carmélitaine de Sainte Thérèse. Então nós queremos dar para o senhor também. Preciso agradecer também, de maneira muito especial também, a diocese de Avignon. J'ai besoin de remercier aussi
le diocèse d'Avion et Notre-Dame de Vie. Onde eles estudam, que où ils, é um lugar especial ils de ont Deus fait nós. Le cours, suivi des cours. François, qui é o novo et Monseigneur François, le nouveau archevêque d'Avignon, qui était très généreux, très ami, très pasteur. Et pasteur. Nós estaremos juntos. Nós poderemos partilhar um peu de temps, nós serons ensemble e nous pourrons partager davantage. Merci beaucoup. Eu esqueci de mencionar meus sinceros agradecimentos. J'ai oublié de mentionner Anderson. À Père Anderson. Et agradeço também toute l'équipe de liturgie, os meus irmãos de comunidade. Toute l'équipe de liturgie, la musique, les musiciens. Et o Marcel. Eliane Marcel. Um amigo da cidade. Ele mora em Junquerópolis agora, meus amis de Brotas. Muito obrigado, viu? Merci beaucoup. Que Dieu vous bénisse. Ah, e o sonorizador, Adriano. Ele foi o sonorizador Adriano. C'était un ange. No som. Muito obrigado, Adriano. Merci beaucoup, Adriano. Meus irmãos e irmãs, mes frères et sœurs, l'année prochaine, notre diocèse de Marília vai completar 70 anos va da sua faire 70 ans de sa création. C'est le jubilé de vin, donc j'ai déjà un litre de vin. E para um impulso missionário depois do distanciamento, depois desta situação. Et après toute cette situation pela qual nós ainda par passamos, laquelle nous passons encore, nous vivons encore. Programando a vinda, nous avons un projet de, Santa Teresinha, de faire venir les reliques de Sainte Thérèse pour cheminer ici dans notre diocèse. Temos 65 paróquias, nous avons 65 paroisses, 37 villes, municipalités, et je demande la prière de la communauté pour notre diocèse, pour notre église particulière. Et de façon spéciale, priez pour l'évêque. Il a besoin de beaucoup de prières. Je crois que ce n'est pas que moi, mais tous les évêques ont besoin de prières. C'est un cadeau merveilleux de recevoir le cadeau de la prière. Donc, avant la bénédiction, prions pour que nous puissions avoir des évêques saints, des prêtres saints, des diacres saints, des communautés saintes, des laïcs saints et saintes de Dieu. C'est pour cela que Jésus nous a choisis. Saluons Notre-Dame, la Vierge Marie, notre Mère. Ave Maria. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de votre entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Ô Marie conçue sans péché, priez pour nous qui avons recours à vous. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, pastor e guia da igreja, te guarde constantemente com sua graça, para cumprirdes com fidelidade os deveres de presbítero. Ele vos faça no mundo servo e testemunha da verdade e do amor de Deus,
e ministro fiel da reconciliação. Ele te faça verdadeiro pastor, que leve ao seu povo o pão vivo e a palavra da vida, para que cresça na unidade do corpo de Cristo. Amém. E a todos vós aqui reunidos, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Que a alegria do Senhor seja a vossa força. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Aqueles que desejarem cumprimentar o neo-sacerdote com o beijamão deverão fazê-lo de máscara. Ceux qui veulent faire le baiser sur les mains du nouveau prêtre doivent faire avec le masque. Ils ont écrit « Sois bienvenu, Père Cristiano ».